Essa mala, oye! Oye! Eu vou fazer isso. Eu vou fazer isso. Eu vou fazer isso. Eu vou fazer isso. Olha a ti, meu. Ege ni re ware ware mama e ono mori azo e dai dai ono mori azo e dai dai ege me dere o eo eo ege me dere ono mori a bela kweno e ramude iwo kesa no se mai ni mamo vigirve. Olha esse mano da Zoe Dai Dai. Ayori, a Zoe Dai Dai. Me parece Zoe Dai Dai, é? Oh, é no beira que o senhor da Fiai. O que o senhor da Fiai. O que o senhor da Fiai. O que o senhor da Nio, é? Olha a Zé, uma da Luinimina. A Gimé Rio. Olha a Tio Nomoria. E o que o senhor da Mada Rio? Olha o Medava, Babulu, o Sombarek Baba. E ninguém é Samaya Ato. E hale, e dali, mana neni wokesa, ma ye top, ma hale o, e samala oye, oye.